A Hinata é uma das personagens mais amadas do universo de Naruto. Por esse motivo, eu resolvi fazer um desafio. A cada vitória na ranqueada online no Naruto Connections, a Hinata evolui. Começando da Hinata do Naruto clássico até a Hinata de Boruto. Rapaziada, pra começar o vídeo da melhor maneira seguinte, já estou com a Hinatinha, meu time é Hinata. Meu Deus do céu, tá muito lagado. Kiba e Shino. Eu tô jogando contra um cara da Europa, galera, então talvez até lague um pouco, tá? Mas aqui não tem problema não, a Hinata é muito boa, galera. Ainda mais pra combo, salva nós aí. Isso, Shino salvou nós. Agora é só pegar esse Sasuke aqui. Nossa, rapaziada, mas tá muito lag. Demorou, mesmo com muito lag dá pra dar ali. Vou soltar o Kiba. Ah, e o Kiba soltou o Akamaru, galera. Não, aí é sacanagem o Kiba soltar esse Akamaru aqui, né, galera. Beleza, não quero tomar esse veneno. Consegui escapar aqui. Boa, aê, parou de lagar um pouco, galera. Agora dá pra bater aqui um pouco. Vamos. Beleza, vamos quebrar a defesa dele. Perfeito. Opa. Ele tentou entrar na Awakening. Ai. Vai. Eu vou ter... Nossa, galera, tá muito lagado. Eu tentei fazer o infinito. Eu passei uma vergonha aqui porque tá muito lag. Mas não tem problema não. Conseguimos vencer o primeiro round. Um round muito esquisito. Eu quero ver qual é esse ninjutsu. Ah, é o ninjutsu que ela puxa, galera. Pô, da hora esse ninjutsu aqui. Gira. Opa, ah, essa Hinata ainda não tem a rotação, galera. Nenhum dos ninjutsu dela é a rotação, mas não tem problema não. Só bater aqui, vamos. Tá. Ah, eu usei o completo sem querer, eu não queria ter usado o completo. Mas tá tranquilo o round, galera. Opa, sendo bem sincero, San Siro é um estádio de futebol, galera, aí não dá. Mas assim, sendo bem sincero, o round tá tranquilo, mano. Vamos. Isso! Sabia que esse aqui ia pegar. Ah, galera, dá pra dar ali, hein? Dá pra eu fazer uma graça aqui, ó. Essa graça aqui que eu quero fazer. Essa graça aqui que eu queria fazer, galera. Pegar o triplo da Hinatinha, mano. Ah, agora ela usou oito trigamas. Ai, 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 ai. Já uma declaração pro Naruto na primeira batalha. Cara, eu amo a Hinata, velho. Não tem como, não tem como não amar a Hinata. A Hinata é um dos personagens, facilmente, que eu mais gosto. Olha isso, mano. Mano, ela é muito fofinha, galera. Mano, eu amo essa fase da Hinata, galera. Eu amo. A partida começou meio frenética. Eu não consegui falar direito, porque o meu gravador demorou muito pra começar a gravar. Começou já com a partida começando, tava lagando. Mas beleza, peço desculpa que as outras batalhas vai ser melhor, eu prometo. E chegou a hora da nossa querida da Hinata Hyuga evoluir. Chegamos na Hinata da fase inicial do Naruto Shippuden, até porque no clássico todo ela quase não teve evolução, por isso que só tem uma Hinata do clássico aqui no jogo. Mas o time dela vai ser o Kiba e também o Shino, só que no começo de Naruto Shippuden. Então eu quero ver como vai se sair, mas o cara é Jonin, né? Então tem que tomar muito cuidado com o que está por vir, né, galera? E beleza. Consegui pegar bem aqui. Opa, ele trocou bem também, né, galera? Mas tá, tamo bem, mano. Ai, esse agarrão aqui que eu não esperava, viu? Opa, beleza, galera. Não, nossa, que sorte. Beleza. Tá, agora tamo bem, galera. Salva nós aí, Kiba. Beleza. Vai, vamos, galera. Tá, mano, dá pra dar. Até agora tá. Até agora dá. Nossa, tomei aqui esse Rasengan. Tá um pouco lagado, galera. Por algum motivo tá sem música também. Mas... Opa. Tá, eu tenho que tomar muito cuidado agora. Beleza. Não, não era pra fazer isso. Tá, vamos. Não. Ai, eu usei um negócio de força, galera, pelo menos. Nossa, agora deu ruim. Salva nós, Kiba. Beleza. Vamos. Volta, Kaminari. Beleza, se ele não gastar o Kaminari. Vamos. Vamos, galera. Dá pra eu ganhar talvez um round, mano. Eu tenho que tomar... Na real, tem que... ganhei um round, galera. O Shino conseguiu acertar ele lá no fundo. Caraca, se eu ficar concentrado, galera, é porque... É complicado, mano. Beleza, Shino. Ah, esse agarrão aqui que é delicado, galera. Beleza. Ah, agora ele tá jogando melhor. Nossa, de novo eu caí nesse agarrão, mano. Beleza. Nossa, eu tô tomando... Essa daqui eu tô tomando fácil, hein. Tá. Ele jogou o fino.
Beleza, sabia que ele ia trocar. Vamos. Tá, eu usei essa técnicazinha apelona aqui do... Opa! Ah! Do Kiba, mas aí que complica, né, galera? Nossa, boa, Hinata. Beleza, vamos lá. Vamos. Beleza. Ai, galera, quase peguei. Beleza, vamos. Dá pra dar ali, galera. Vamos. Ai, eu não posso tomar esses... Ficar tomando à toa assim não, galera. Vamos. Ai, mano, meu, não voltou meu caminhar ainda, galera. Tá. Opa. Voltou só porque eu falei. Vamos. Tá. Tá, galera. Nossa, consegui pegar aqui no detalhe, mano. Ah, eu perdi esse round, galera. Tá, eu joguei mal esse round. Caraca, mano. Eu tenho que tomar cuidado, velho. O cara é Jonin. Tem que tomar muito cuidado, galera. Boa. Ai, eu tomei esse Rasen aqui que eu não poderia ter tomado. Mas não tem problema. Vamos. Opa, eu tenho que tomar muito cuidado com isso, galera. Porque eu tô tomando muito essas coisas, mano. Beleza, mudei certinho, galera. Nossa, ele foi salvo ali. Beleza. Vamos lá. Beleza. Vamos. Beleza, vamos. Tá, galera, só não posso ficar tomando esses golpes à toa aqui, não. Beleza. Beleza, sabia que você ia fazer isso. Vamos. Vai, galera, dá pra ganhar. Ai, eu não posso afobar, eu não posso afobar. Dá pra ganhar. Nossa. Beleza, ganhei do Jonin, galera. Beleza que eu ganhei do Jonin. Eu fiquei até quieto porque eu fiquei concentrado. Conseguimos vencer mais uma com a Hinata. E graças a essa vitória, a Hinata evoluiu mais uma vez. Galera, gostando da Hinata, que é sério, o nome da minha filha eu quero que seja Hinata, velho. Tipo, ela é minha personagem favorita de todos os animes de todos, feminina. Eu gosto muito dela. E chegamos na Guerra Ninja, onde o time, é óbvio que vai ter que ser Hinata, o nosso querido Narutinho e o Neji, né, família? A gente não pode deixar o Neji de fora, então tem que ter o Neji nesse time, né? E rapaziada, eu vou jogar contra o mesmo cara, dessa vez o meu time tá mais forte, mano. Não vou mentir pra vocês que o meu time está mais forte. Mas assim, o cara é Jonin, então eu tenho que jogar com muito cuidado, galera. Opa, olha esse Naruto aqui, ele é bem absurdo, velho. Ui. Vamos. Tá. Vamos, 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 vira a Hinata. Vira a Hinata. Ai, eu queria virar a Hinata. Beleza, Neji. Peguei ali. Vamos. Vamos. Ai, caí nesse Rasengan aqui, galera. Eu esqueço às vezes que ele dá uma spamadinha nesse Rasengan. Não, nossa, só nesse Rasengan no caso, né? É em qualquer ninjutsu, galera. Vamos. Tomou, tomou o meu. Tomou o meu Rasengan. Beleza, eu quero mudar pra Hinata, galera. Eu não quero ficar aqui com o Naruto, não. Opa. Vamos, Neji. Beleza, tomou aqui o Rasengan, galera. Eu usei esse Rasengan sem querer, mano. Falar pra vocês que eu usei esse Rasengan sem querer. Isso, fiz certinho, galera. Ai, caí nesse agarrão aqui. Eu tô sem troca. Ah, mano, ele vai ficar usando e abusando desse agarrão, rapaziada, do Koji. Opa. Beleza. Vamos. Beleza, peguei ele aqui, galera. Vamos. Vamos. Beleza, galera. Dá pra dar ali. Beleza! Consegui finalizar o primeiro round. Quase caí da cadeira de emoção, galera. Vamos, Neji. Sou. Boa, peguei aqui no ninjutsu. Ai, galera, isso que quebra, mano. E até apertando o jutsu de troca, você não sai desse agarrão, mano. E ele fica tentando fazer esse agarrão aqui, galera. Opa. Tá, Bia, vai cair dois ninjutsu ainda. Opa, então vai, Neji. Tá. Oi. Peguei.
Ai, salvou! O Koji salvou ele, galera! O Koji salvou ele, rapaziada! Beleza! Vamos, Hinata! Não vacila! Beleza, vamos lá, Naruto! Vamos, Neji! Vamos, Naruto! Boa, Naruto conseguiu salvar aqui! Ai, eu tô sem jutsu, galera! Nossa, eu tô sem substituição, galera! Salva nós, Naruto! Sou! Boa! Beleza, galera! Vamos, Neji! Caraca! Vamos! Ai! Vai! Ah, consegui ganhar! Consegui ganhar, galera! Guerra Ninja acabou, infelizmente o Neji foi de Vasco. E a Hinata, depois da guerra, galera, decidiu tirar umas férias, mano. Sim! Então o time da Hinata vai ser a Hinata Roupa de Verão e o querido Narutinho depois da guerra. Tanto que ele tá até com o braço enfaixado, rapaziada. Ai, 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 ai. Essas férias do Naruto e da Hinata tá demais. Rapaziada, encontrei uma partida com um cara que é o mesmo rank que o meu. E o time dele é muito chato, mano. É Naruto, que é muito rápido. Esse Mifune, que, pô, no Naruto 4 ele era meu maior terror. E temos... Oh, já vai tentar flodar aqui, né, mano? Ele vai tentar usar esse corte aqui. Tá lagado um pouco a partida, mas não tem BO não, galera. Beleza, vamos tentar acertar esse Kakashi aqui, senão esse Kakashi... Escapei bonito, pelo menos. Vamos. Beleza, galera. Vamos. Vai, Naruto. Vira o Naruto. Ai, não deu... Caraca, galera, que eu quase tomei, hein, mano. Beleza. Nossa, que sorte, galera. Vamos. Ai, eu queria rushar. Ai, eu queria rushar, galera. Eu não queria fazer isso. Tá, beleza. Vamos. Vamos. Vamos, Hinata. Beleza, consegui acertar aqui. Ah, e acabou minha troca, galera. Agora deu ruim que acabar a troca com esse Naruto é cruel. Ou não, porque ele usou o combo completo, né? Vamos. Tá. O corte do Mifune não pegou, mas o... Mas o Kakashi salvou ele aqui. Nossa, mas tá muito difícil jogar com esse lag, galera. Ah, agora deu ruim pra mim. Vamos. Vamos. Ai, galera, deu muito ruim. Beleza. A sorte foi que o caminhada dele voltou bem na hora, galera. Mas eu ganhei esse round de uma forma muito linda, mano. Caraca, velho, eu consegui ganhar esse round aqui. Um round confuso. Vamos lá, Naruto, solta os teus clones, vai. Boa. Boa, mano, esse Naruto salva demais, galera. O ruim é que tá lagando um pouco. Eu sabia que você ia usar o tilt. Beleza, escapei. Ai, não era pra usar o ninjutsu, galera. Era pra rushar, mano. Ele tá sem Kaminari já. Vamos que ele tá sem Kaminari. Ah, galera, é muito lag. Atrapalha demais a jogar, velho. Tá fazendo os comandos tudo que eu não quero. Ele vai usar o completo ou vai usar o infinito? Usou o completo. Caraca, esse round aqui eu tô tomando muita surra, galera. Olha isso, não tá seguindo meus comandos, mano. Beleza. Tá. Não, não era pra fazer isso. Tá, galera. Vamos. Tá, agora complicou pra mim, galera. Complicou pra mim. É, não tinha o que eu fazer, galera. Complicou pra mim, a diferença de vida tava muito grande. Tá, vamos lá. Que ele vai tentar rushar aqui nessa... Beleza. Ah, que isso, velho. Ele vai ficar flodando esse ninjutsu cansado aqui, galera. Beleza. Vamos. Beleza, galera. Vamos. Hinatinha. Vamos. Ai. Beleza, galera. Eu vou esperar a Hinatinha. Eu quero usar o ultimate da Hinata. Vamos, que eu vou usar o infinito aqui do Naruto. Vamos, só pra isso, pra Hinata voltar. Ah, acertei o Rasengan, porque eu vi que a jutsu de troca dele voltou. Vamos.
Mano, troquei certinho, galera. Aula de PVP nesse... Aula de PVP nesse round, rapaziada. Opa. Vamos. Ai, agora eu não tenho pra acabar no ultimate, véi. Ai. Ah, eu tentei pegar ali no negócio pra dar o ultimate, galera. Eu vou tentar finalizar no ultimate. Ah, ele vai ficar fazendo isso, mano. É, melhor parar de vacilar aqui. Nossa, é melhor parar, galera. Senão vai dar ruim, né? É melhor parar, senão vai dar ruim, né? Vencemos mais uma aqui com a Hinatinha. Quando a gente vence, a Hinata evolui. Chegamos, hein, galera? Hinata Teleste. O time dela vai ser o Naruto Teleste. E só o Naruto Teleste? Demorou, só o Naruto Teleste. Vamos, Darcha. Vamos, Dali. Marcha, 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 marcha. Galera, eu tava jogando uma partida aqui e eu caí. Eu vou até tá deixando o trecho aí. Que eu caí, simplesmente caí. Opa, vou cair no Kamui, né, galera? Aqui eu fui... Caiu a partida. E eu tomei uma punição de uma hora. Mas não, mano. Eu não vou ficar uma hora sem gravar esse vídeo, galera. Desculpa, eu preciso gravar porque eu vou viajar essa semana. Então eu vou fazer algo. Rapaziada, eu peguei aqui a conta do meu amigo, o Inê. E vocês acham que ia ter moleza? Não vai ter moleza não, galera. Porque a conta dele tava como aprendiz. Nenhuma batalha ranqueada online. E eu vou jogar contra um cara que é líder do esquadrão Chunin. E tá com 5 vitórias consecutivas. É pra vocês verem como esse jogo é justo. Você começa a jogar hoje o modo online. E os caras já vão jogar você pra jogar contra o Chunin. Por isso que não traz novos jogadores pro Naruto Connections, galera. É muito mal feito esse sistema de online. Eu não tô reclamando porque eu queria jogar contra aprendiz, né, galera? Até porque eu não sou aprendiz. Mas é que, tipo assim, se alguém for começar a jogar esse jogo hoje, galera, já vai cair aqui contra uns caras que faz isso daqui, ó. Aí quem não tem experiência do modo online, toma surra. Boa. Beleza. Opa. Vamos, Hinata. Ai, esse Boruto aqui é cruel, mas nem um Rasengan aqui, galera. O problema é que eu tô sem... Ah, esse Chidori não se defende, né, galera? Esqueci disso, né, mano? Beleza. Tá, vai deixar eu levantar. Deixa eu levantar por quê? Ih, deixa eu levantar. Pô. Ah, eu não vou cair nisso, né? Vamos. Beleza. Beleza, ó, é que o cara não esperava que vai estar jogando contra um cara que não é aprendiz, né, galera? Aí acontece isso, ele parou de bater, porque ele falou, deve ter pensado, ah, é um aprendiz, eu não vou... Ai, fiz merda, galera, não queria que soltasse esse ninjutsu. Eu acho que ele tá jogando se segurando. Será? Será? Ó, eu vou esperar, vamos ver. Eu quero que seja uma partida séria. Será que o controle dele desligou? Tá, galera, eu não sei se o controle dele desligou, não. Toma. Ai, galera, eu fiz a troca bem errada. Beleza. Opa, eu tentei puxar o aéreo ainda pro Boruto não vir, galera. Mas de qualquer jeito o Boruto veio. Ô, malandro, eu não sei se você percebeu, mano. Opa. Mas você não tá jogando contra alguém. Peguei. Ah. Ah, eu não queria ganhar assim. Eu queria ganhar com o ultimate dos dois juntos, galera. Pô, eu peguei o cara do mesmo rank que o meu, consegui vencer. E a primeira partida do meu amigo que ele ganhou, né, galera? Aê! Primeira partida online aqui da conta do Inê. Será que eu vou subir bastante rank pelo fato de eu ter jogado contra um cara que é muito acima de mim? É, galera, eu subi pelo menos um rank. Quase subi dois rank, cara. Quase subi dois rank com uma partida que eu joguei contra o cara que é um rank muito acima do meu. Chegou a hora da Hinata evoluir. E chegamos na última Hinata do jogo, a Hinata de Boruto. O time dela vai ser Hinata, Naruto e Boruto, galera. Sim, desse jeito eu vou ter a família Uzumaki. Eu vou jogar bem na tranquila, ó. Soltar o Boruto lá, ó. Ó, defende aqui, solta o Narutinho. Tá, galera, esse cara não é... Opa, esse cara não é Smurf não, galera. Você já percebe pelo jeito que joga, ó. Caiu nesse aéreo. Vamos. Ó, ele já tá sem substituição. E vamos tentar, então... Opa, pegar aqui no ultimate da... Ah, deu errado. Eu queria pegar o ultimate da Hinata. Não. Não, eu queria pegar o ultimate da Hinata, galera. Ai, quase peguei no Rasengan. Vamos. Agora eu vou ter que...
Tá, agora ele me pegou aqui, galera. Também não vou poder ficar subestimando esse cara, não, mano. Vou ter que jogar direitinho. Ele comba bem, ó. Vamos, Hinata. Opa. Hinata caiu aqui nesse combo aqui. Vamos lá, Naruto. Eu tô com menos vida. Caraca, quase caí aqui Eu quase caí no ultimate desse cara aqui, mano. Vamos, Naruto. Acerta uma aí, Naruto. Beleza, Hinata salvou. O Kawaki vai vir aqui, galera. Tá. Tá, galera. É maldade fazer isso? É muita maldade, mas eu tava sem substituição, né? Então vamos lá. Beleza. Tá, vamos. O que, que ele vai ficar fazendo? Eu não sei, galera. Eu não sei o que, que ele vai fazer, galera. Eu não vou cair nisso, né? Opa. Eu vou tentar entrar no ultimate, galera. Eu vou tentar entrar no Awakening, no caso. Awakening. Toma. Tá, ele gastou. Vamos. Beleza, ganhamos o primeiro round. Ai, galera, calma aí que eu não tô a mão no controle. Eu fui fechar a porta porque meus pais chegou, velho. Mas beleza, não teve eu não. Vamos. Nossa, se eu tivesse usado o Rasenga, ele teria me ajudado. Tá, voltei aqui, galera. Recuperei o round. Beleza. Ai. Vamos lá, Boruto, salva nós. Vamos. Beleza, galera. Tá, agora eu vou dar. Agora eu dou o ultimate da Hinata. Ai. Tá, eu tentei dar o ultimate da Hinata, mas não deu muito certo. Vamos. Tá, agora vamos, Boruto. Ai. Nossa, escapei na. Escapei no detalhe, hein, galera. Escapei no detalhe. Caraca, ele já tá sem vida. Eu vou tentar pegar no. No jutsu da família Uzumaki, galera. Ai, eu não consegui pegar ali que já saiu o negócio. E eu tomei o ultimate ainda, mano. Nossa, eu vacilei, galera. Eu já comecei sem estar segurando o controle. Comecei tudo errado, né? Do jeito que não pode. Agora eu tô tomando esse ultimate do Ishiki. Do Ishiki não, né? Do Jigen. É muito lindo, mano. Só minha vida. Ah, eu não vou tomar outro, né, parceiro? Vamos. Tá, galera. Vamos acabar então com essa brincadeira. Ou vou perder ou eu vou ganhar. Isso é meio óbvio. E eu acho que esse round eu vou perder, era. Esse round eu mereci perder, galera. Tá, vou jogar sério. Joguei bem brincando esse daqui. Ai. Eu queria virar a Hinata, boa. Virei a Hinata. Vamos. Beleza. Ai, caí nesse agarrão. Tá, galera, vamos lá. Já vamos jogar sério, senão eu vou perder, mano. Não posso subestimar o cara, não. O cara, ó lá, o cara. Ele não é bobo, não, galera. Vamos que ele não é bobo, não. Vamos que ele não é bobo. Peguei. Caraca, tá muito difícil pegar o ultimate da Hinata, galera. Vamos lá, Naruto. Vamos. Não quebrou a defesa. Eu tô sem jutsu. Caraca, mano. Eu tomando um monte disso. Tomando ninjutsu pra caramba, galera. Não posso ficar tomando esses ninjutsu, não, mano. Vai. Beleza. Boa. Tá, não tem problema não. Tô com menos vida, eu vou ter que recuperar esse round. Volta aí, Kaminari, pelo amor de Deus. Beleza. Kaminari voltou. E ele tá sem Kaminari, galera. Tá. Vamos. Tá, galera, isso daqui que eu fiz foi muita mancada, mano. E eu peguei no ultimate do Boruto pra finalizar, pelo menos. Não consegui o da Hinata, mas acertei o ultimate do Boruto. Eu apelei esse final, vamos ser sinceros. Aia, mano. Eita. Eita. Imagem exclusiva, tá? Imagem exclusiva. Conseguimos vencer mais uma. E com isso, chegamos ao nosso fim do Evoluindo com a Hinata. Espero que vocês tenham gostado. Comenta o próximo personagem e até a próxima. É nóis.